Queria que você abrisse sua Bíblia em Colossenses. Colossenses. Eu vou fazer um pouquinho de retrocesso. No capítulo 2, o verso 20. E 2,20 Se morrestes com Cristo para os rudimentos do mundo, porque, como se vivesseis no mundo, vos sujeitais a ordenanças? Vai até o 23 Não manuseeis isto, não proves aquilo, não toques aquilo outro, segundo os preceitos e doutrina dos homens. Pois que todas essas coisas com o uso se destroem. Tais coisas com efeito têm aparência de sabedoria, como culto de si mesmo e da falsa humildade e de rigor ascético. Todavia, não tem valor algum contra a sensualidade. Este é a parte. Nós já comentamos, já estivemos aqui olhando esse texto quando Paulo fala se morrestes com Cristo, se morrestes com Cristo, este verbo que está aparece, aparece aqui está no auristo, o que significa isso no tempo verbal, auristo, é um passado, mas não é um passado perfeito, o passado perfeito ele tem uma ideia de continuidade. O passado auristo tem uma ideia realizada. É uma ideia conclusiva. Não é alguma coisa que pode ainda vir a acontecer. Ela é uma coisa pontilear. Aconteceu. Se morrestes com Cristo. É um auristo ativo, conclusivo. No versículo no capítulo uh, 3, versículo 1, então nós, de 1 a 4. Portanto, se fostes ressuscitados juntamente com Cristo, buscai as coisas lá do Alto, onde Cristo vive, assentado à direita de Deus. Pensai nas coisas lá do alto, não nas que são aqui da terra, porque morrestes, e a vossa vida está oculta juntamente com Cristo. Em Deus, quando Cristo, que é a nossa vida, se manifestar, então vós também sereis manifestados com Ele, em glória. Aqui nós também temos outro auristo, no ressuscitados. Se fostes ressuscitados com Cristo. Se morrestes com Cristo, conclusivo. Se fostes ressuscitados com Cristo. Se morrestes com Cristo para os rudimentos do mundo rudimentos do mundo nós já analisamos o que era aqueles rudimentos aquele ABC que governa a nossa mente se, se ressuscitastes com Cristo agora ele fala as coisas do alto mundo versus alto. As coisas do mundo, verso as coisas do alto. São dois pontos que ele está levantando aqui. Agora, no verso 5, então ele diz, Fazei, pois, morrer a vossa natureza terrena, prostituição, impureza, paixão lasciva, desejo maligno e a avareza, que é idolatria. Nosso Pai, nós estamos diante do Teu trono e precisamos da Tua graça, da Tua misericórdia para tratar conosco com a Tua palavra e com Teu Espírito. Só Tu podes revelar a grandeza da Tua palavra e nós rogamos que em nome do Senhor Jesus Tu Opere nesta noite, para que em tudo Cristo seja glorificado, os nossos corações sejam edificados e aqueles a quem Tu tens escolhido sejam salvos. Enche o nosso coração de alegria para que possamos gozar da intimidade da Tua presença, no nome de Jesus. Amém. Mas não morrestes? Mas não ressuscitastes? Por que fazer morrer? Não morrestes? O que que morreu? O que que morreu com Cristo? O que que foi que morreu com Cristo? E o que que precisa morrer? O que que eu tenho que fazer morrer? Fazer e morrer? Não está no Auristo. Morreustes, fazei morrer. Parece que tem uma coisa difícil aqui de entender. Mas não é. A Bíblia explica a Bíblia. Porque morrestes. Quem que morreu com Cristo? Quem foi que morreu com Cristo? Vamos então para Romanos capítulo 6. Romanos 6 fala de um óbito, de uma realidade. Também está no auristo. É uma ideia conclusiva. Seria bom nós lermos os versos 5, 6 e 7. Porque, se fomos unidos com Ele na semelhança da Sua morte, certamente o seremos também na semelhança da sua ressurreição. Sabendo isto, que foi crucificado com ele o nosso velho homem, para que o corpo do pecado seja destruído e não sirvamos o pecado como escravos, porquanto quem morreu está justificado do pecado. Agora, preste atenção que a palavra de Deus está dizendo: quem morreu? Quem foi crucificado com Cristo? O nosso velho homem. O que é o velho homem? A Bíblia está dizendo aí. O que é o velho homem? Baixa o olho que você enxerga. o corpo do pecado ou o servo do pecado. Quando Adão foi criado, Adão tinha velho homem? Não. Quando Adão foi criado, Adão tinha natureza terrena? Tinha. Quando Adão foi criado, na criação, Deus criou o homem da seguinte maneira, Gênesis capítulo 2, versículo 7. Então, formou o Senhor Deus ao homem do pó da terra e lhe soprou nas narinas o fôlego de vida, e o homem passou a ser alma vivente. Vocês prestem atenção aí natureza terrena. Ele formou o homem. Hoje de manhã nós trabalhamos um pouquinho isto, há uma série de discussões sobre se o espírito e a alma são iguais. Mas a Bíblia mostra que eles não são iguais porque a palavra de Deus separa um do outro. Mas ele diz que formou o homem do pó da terra, terra fez uma natureza terrena. Essa natureza terrena, ela é chamada também de carne. Carne. Então, o homem tem uma natureza de carne. Nesta carne, o homem tem uma alma vivente como seu intermediário. Então, ele tem um espírito que foi soprado por Deus. Dentro de um corpo e uma alma vivente que administra esta questão toda. Dentro disto, existe uma questão chamada vontade ou desejos. Desejos. A Bíblia usa uma palavra mais técnica. É uma palavra concupiscência. O que é a concupiscência? É um desejo insopitável. Poxa, onde foi que foi buscar isso? É um desejo quase que incontido, irrefreável. Aquele desejo do nosso coração, do nosso instinto. Lá em Tiago... Eu digo que nós vamos repetir algumas coisas que falamos pela manhã, porque nós precisamos ter a visão geral para sermos agraciados pela revelação do Espírito e da Palavra, a fim de que Ele nos liberte das nossas algemas, das nossas prisões e também das nossas interpretações tendenciosas. Porque eu tenho ouvido assim: o homem velho de vez em quando sai da cruz. Eu já ouvi isto recentemente. Outro diz: o homem velho ressuscitou. Outra vez: o homem velho de vez em quando se manifesta. O meu homem velho, não, irmãos. Jesus ficou seis horas na cruz. Não desceu nenhuma vez. Teve várias propostas. Uns diziam assim: desce da cruz para que vejamos e creiamos. Desce da cruz. Mas ele não desceu nenhuma vez. Ele ficou lá até o último momento. Quando ele recebeu a estocada do soldado, aquela estocada que Simão disse no seu poema, que haveria uma abertura no seu coração para revelar as intenções do nosso coração. Ali foi o momento final da sua morte. Quando o homem mais próximo que estava lá, o discípulo amado do Senhor Jesus, João, viu quando saíram gotas de água e de sangue. Ele ficou até o fim. E a Bíblia diz assim: sabendo isto, que o nosso homem velho foi auristo, Auristo foi crucificado com ele. Tempo completamente acabado, foi crucificado com ele. Então nós precisamos verificar que não existe possibilidade deste homem velho sair da cruz. Ele não pode sair da cruz, ele ficou até o fim. Ele morreu. Quando Cristo foi crucificado, mas a natureza terrena não confunda. Hoje pela manhã nós falamos que eu tenho um rodo e tenho uma vassoura. Os dois têm cabo, são muito parecidos em determinados aspectos. Mas se eu disser para o Thomas, Thomas me dá uma vassoura e ele me trouxer um rodo, houve uma Confusão na comunicação. Dentro da cirurgia, existe uma instrumentadora que ajuda o médico na operação. Quando ele pede uh, uma pinça, a instrumentadora não pode dar para ele um bisturi. São coisas diferentes. Então, ela tem que estar. E tem pinças que são feitas para determinados propósitos, então pinça tal, pinça qual. E ela tem que colocar ali na mão do médico. Irmãos, a Bíblia não tem confusão. A Bíblia não tem confusão. Quem tem confusão é a minha mente e a minha interpretação, mas a Bíblia não tem confusão. A natureza terrena que Adão teve lá no jardim do Éden, tem uma vontade. Veja bem o que diz Tiago, capítulo 1. Nós vamos, primeiramente, verificar Tiago, capítulo 1, versículo 13 a 15. Ninguém ao ser tentado, diga. Sou tentado por Deus, porque Deus não pode ser tentado pelo mal, e Ele mesmo a ninguém tenta. Ao contrário, cada um é tentado pela sua própria cobiça, quando ela o atrai e seduz. Então, a cobiça, depois de haver concebido, dá à luz o pecado, e o pecado, uma vez consumado, gera a morte. Preste atenção no ninguém. Ninguém, ao ser tentado, diga: sou tentado por Deus. Ninguém. Então, se ninguém, Adão também. Quando Adão foi tentado, Adão e Eva, eles tinham velho homem? Não. Eles tinham natureza terrena? Tinham. Essa natureza terrena podia pecar? Podia. Porque ela tinha uma vontade, tem um desejo. Veja bem: ninguém ao ser tentado, diga sou tentado por Deus. Porque Deus a ninguém tenta, não pode ser tentado pelo mal e Ele mesmo a ninguém tenta. Ao contrário, cada um é tentado. Olha a palavra que aparece aí. Pela sua concupiscência, cobiça, desejo carnal. Agora eu vou fazer a pergunta. Jesus tinha natureza terrena? Tinha. Ele foi tentado em todas as coisas? Foi. Ele pecou? Não. Adão. Pecou com a sua natureza terrena. Jesus não pecou com a sua natureza terrena. Certo? Ele foi tentado em todas as coisas? Para ser tentado, tem que ser tentado na sua natureza terrena. Jesus tinha homem velho? Não. Jesus não tinha homem velho. Houve uma hora que ele teve o homem velho, mas não o dele, o nosso. Aquela hora, quando Deus Pai fez cair sobre ele a iniquidade de nós todos, a iniquidade de nós todos é a característica do homem velho. O homem velho é o iníquo. É o homem da iniquidade que vai se manifestar depois no anticristo. Agora, o homem velho foi crucificado com Cristo. Quem morreu com Cristo quando Cristo morreu? O homem velho. Isso é matéria de fé. Mas é matéria de fé, baseado no saber. Ele está dizendo sabendo isto. Sabendo o quê? Que o nosso homem velho foi com ele crucificado. Mas a nossa carne não foi crucificada. Nenhuma coisa da natureza humana, nem da natureza Uh, da criação, recebeu os efeitos regeneradores da obra de Cristo no Calvário. O que recebeu a obra regeneradora foi o nosso espírito. O nosso espírito. Lá foi feita uma obra. O homem velho, servo do pecado, estava habitando. Vamos usar assim, uma figura de linguagem no nosso espírito. E a natureza aguarda, aguarda a redenção, quando então tudo será transformado pela obra de Cristo na sua vinda. Mas nós temos um corpo, e neste corpo nós temos uma carne. E esta carne é natureza terrena. É natureza terrena. E a natureza terrena precisa ser morta. Fazei morrer, pois, a vossa natureza terrena. Eu sei que hoje não vai dar tempo, mas nós vamos domingo tornar a pegar isto aqui. Porque tem muita gente matando natureza terrena, a supapo, a remédio, a jejum, a fuga da realidade, a, a pressão, a camisa de força. E nada disso mata a natureza terrena. Fazer, pois, morrer a natureza terrena tem que ser com os métodos de Deus e não com os métodos humanos. Então, queridos irmãos, nós temos que inicialmente verificar que o nosso homem velho foi crucificado com Cristo, certo? Quem é que gosta de pecado? Homem velho, homem velho, ele tem prazer, não vou dizer prazer, mas ele tem o sabor do pecado. Ele peca e gosta de pecar. A nova criatura peca, peca, por causa da sua natureza terrena. Agora a, per a pergunta que eu faço: ela tem alegria no pecado? O pecado para a nova criatura é apavorante. É uma situação de conflito, há uma angústia. Eu sei comigo: quando eu peco, minha alma entra em desespero. Há uma dor, há uma agonia. E enquanto eu não confesso ao Senhor, este assunto não tem descanso. Aí você tem que levar esse assunto. O homem velho morreu, mas a natureza terrena está aí. Existe um conflito entre a natureza terrena, que é denominada de carne também, e o espírito. Vocês se lembram desse texto? Vamos ler Gálatas, capítulo 5, verso 17. galata 5:17 Vamos Porque... vamos começa com 16, por favor, irmão Danilo. Digo, porém, andai no espírito e jamais satisfareis a concupiscência da carne. a palavra concupiscência, desejo, cobiça da carne. Porque a carne milita contra o espírito, e o espírito contra a carne. Porque são opostos entre si, para que não façais o que, porventura, seja o, do vosso querer. Oh, o vosso querer, o vosso querer. A carne, ele está dizendo aqui, a carne milita contra o espírito, e o espírito milita contra a carne, porque são opostos entre si. São opostos, são contrários. Há uma militação milícia. Militar, guerra. Uma guerra. Um conflito. Entre um e outro. E ele usa aqui a palavra querer, dizendo o seguinte: para que não façais o que porventura seja do vosso querer. Vamos para uma coisa pequena. Você quer emagrecer? A ditadura da elegância tem feito muita gente sofrer com esse, essa coisa do dia a dia. Entre uma folha de alface e um, uma picanha grelhada lá e vai lá vai a, a guerra. Aqui é a guerra mesmo entre a carne e o espírito. É uma luta. Aquela picanha gorda, bonita, saborosa. Deliciosa. E aquela folha de alface. Eu sei. Aquela artista, aquela modelo, a negra, linda, Campbell, é, na homem, ela teve uma crise uma vez por causa de uma folha de alface. Jogou o que tinha na cara do do executivo que cuidava das coisas dela, como é que se chama essa é, turma aqui? Empresário. Até gente tem empresário, tem empresário que cuida de gente. Dá uma uma irritação. Tem que comer a folha de alface para manter essa ditadura. Eu tenho, eu estou necessitado. A minha médica, a doutora Divina, mediu a minha cintura essa semana passada. E o problema todo está aqui, a gordura problemática está na cintura. E por causa da minha ida aos Estados Unidos, sair das regras, quatro centímetros a mais aumentaram na cintura. E ela mediu e disse: Pastor, temos que parar. Aí vem o conflito. Hoje é aniversário da minha filha. É uma torta que eu vou comer, de bolo que a Vilma fez, um bolo da Vilma. Eu sei que é, é trágico. É um conflito entre a, o meu querer e o meu emagrecer e a minha médica, que eu tenho que ir quarta-feira lá. Quarta-feira eu tenho que estar lá. E o conflito é grande. Eu sei que quando chegar lá, ela vai medir de novo a cintura. E é o amor que a minha médica tem para fazer com que essa banha desapareça. Queridos, eu estou falando de coisas simples e das lutas que nós temos. Mas não é só aí. Você tem uma luta. Eu falei de um, um irmão... E me disse, Glênio, eu tenho certeza, que Cristo é minha vida, Cristo é minha vida, Glênio. Eu creio, eu creio, eu creio, as lágrimas rolando, mas Glênio, eu não sei o que eu faço com filme pornográfico. Glênio, o que eu faço, meu irmão? Aí nós temos o texto: Fazei morrer a vossa natureza terrena. Como é que isso começou na vida deste, desta pessoa? Como começou? Isso começou primeiro que ele tinha um velho homem, mas esse velho homem morreu. Não morreu? Se ele creu, não morreu? E por que que Tiago diz assim? Acolhei com mansidão a palavra. Antes, um pouquinho, e diz assim: despojando. Vamos lá para Tiago, vamos lá que a, a cabeça está. Tiago, capítulo 1, verso 21. Da próxima vez tiver um culto aqui, desses mais compridos, tragam dois. Ah! Perdão. É eu que estou. Tô... Me perdoem, tem outra aqui. Por... Tiago 1, 21. Portanto, despojando-vos de toda impureza e acúmulo de maldade, acolhei com mansidão a palavra em vós implantada, a qual é poderosa para salvar a vossa alma. Olha só. Despojando-vos de toda impureza. impureza e acúmulo de maldade. Acúmulo de maldade. Como é que isso apareceu aí? Como é que isso apareceu na minha vida? Essa impureza e esse acúmulo de maldade. Apareceu na minha alma. Por isso que ele disse assim: "Acolhei com mansidão a palavra em voz implantada que é poderosa para salvar o quê? a, vossa, a alma. vossa alma. Este salvar aí é uma ideia presente. Está salvando, está salvando a vossa alma. Como é que ela apareceu? Ela apareceu primeiro porque eu tinha um homem velho. Este homem velho armazenou na minha memória no meu na minha mente, uma série de coisas ao longo do tempo, certo ou errado? Aquilo que acontecia em casa, os modelos familiares, a falta de afetividade, os problemas de conflito, os problemas que as pessoas enfrentam. Um dia alguém disse assim: Glênio, como é que eu vou fazer? Meu pai abusava comigo, ou abusava de mim, quando eu era pequenininha. Isso está aqui na minha cabeça, Cristo é minha vida, mas isso está aqui na minha cabeça, isso faz um, uma confusão. Eu vou ser claro, irmãozinhos, eu vou ser claro com as coisas. Uma vez eu, eu numa certa cidade aí eu fui conversar com uma mulher. Ela disse assim: o que que eu faço, Glênio? O que que eu faço? O que que é? Meu pai é amante do meu marido, que é amante do meu filho. O que que eu faço, Glênio? O que que eu faço? Eu não estou falando de brincadeira, não, gente. Isso é coisa séria. Mas o que, que eu faço? Nós só temos um remédio. Esse remédio está na obra da cruz de Cristo. Meu homem velho foi crucificado com Cristo, mas a minha natureza terrena precisa morrer em Cristo. Porque não tem outro jeito, não tem outro caminho, Deus não tem outro método, Deus só tem um método para tratar conosco: é em Cristo, é na obra de Cristo, na pessoa de Cristo. Agora, não venha me dizer que não existe esse conflito. Não venha me dizer que você não enfrenta lutas na sua carne. Uns mais, outros menos, uns um numa área, outros na outra. Tentar negar isto é um problema. Sair da toca e ir diante do altar é a solução. É diante de Deus. E nós precisamos conhecer a grandeza deste evangelho. A minha memória, na minha mente, eu tenho coisas gravadas da minha infância, adoecedoras, que precisam de uma operação divina para me libertar. Então, nós temos aqui em Colossenses capítulo 2, Versículos 11 e 12 Nele também fostes circuncidados, não por intermédio de mãos, mas no despojamento do corpo da carne, que é a circuncisão de Cristo, tendo sido sepultados juntamente com ele no batismo, no qual igualmente fostes ressuscitados mediante a fé. No poder de Deus que o ressuscitou dentre os mortos. Tudo que Deus tem para nós está em Cristo, juntamente com Ele. Amém. Agora, isto precisa ser internalizado e tratado com a nossa alma, para que nós sejamos libertos. Orgulho, por exemplo, orgulho. Alguém aqui sofre desse mal? E o pior de tudo que disse Lutero, é o último inimigo que nós vamos ver morto. Porque ele, ele, ele é pirrônico. Ele não dá o braço a torcer. Ele tem um jeito, às vezes, ele se veste de humildade, e que é um perigo quando ele está vestido de humildade, mas ele é terrível. Não, eu me quebrantar? De jeito não. Eu reconhecer que sou culpado? De jeito não. Posso fazer até diante de Deus meio escondidinho, mas ter que confessar para o irmão que eu pisei na bola? E ele vem vem ali travestido às vezes de espiritualidade fruto de uma infância muitas vezes difícil. Então eu tenho que provar que eu sou bom. Isso é muito comum, muito comum. E onde mais ele se manifesta? Dentro de casa entre marido e mulher. Quando um resolve dizer assim, ó, faz tal coisa, aí, aí eu. A minha mulher de vez em quando sofre comigo. E quando ela quer me ensinar, eu fico. Calado, amuado, que é pior ainda, ele fica calado. Aquela cara, como fazer com que este cara seja realmente tratado e nós percamos essa força da natureza terrena? Nele foste circuncidados. A palavra circuncidar significa cortar em volta. Primeiro, ele tem o um sentido do prepúcio, do pênis. Porque no macho, o pênis foi o primeiro Deus criado na face da terra. Nós temos falado algumas vezes que o obelisco de Tamuz, que está em todas as grandes cidades do mundo, é o, o ídolo, é o, a, a coluna do falo. Quando eu falo sobre isto, é mostrando que esse é o assunto mais perigoso. É o filho da, da, da Virgem. Samiramis, Tamus, filho de Nimrod. De todas as religiões do mundo, ele existe. O judeu teve que cortar o prepúcio do, do falo. Mas não é lá no falo que é o problema, o problema é no coração. E ele disse: e circuncidareis o vosso coração. O coração é o centro do ser que está preso. Uma irmãzinha, hoje pela manhã, com muito carinho, me deu uma lição, faz um ano e meio, mais ou menos, um ano e pouco, que ela cortou o prepúcio da televisão. Na sua vida, ela disse que dali a televisão, que era um vício de utilização de tempo, de manuseio de, de tempo, porque hoje nós estamos escravos de tanta coisa. Começou a ter tempo para orar, para ler Bíblia, para estudar, para ter comunhão com o Senhor, para ter comunhão com os irmãos. Só cortando este prepúcio, este elo, uma coisinha só. Eram quatro novelas, eram, eram ah, ah, filmes e alguns, ah, ah, alguns noticiários. Eu devo confessar que eu fiz isso por uma semana jejum de televisão por uma semana. Foi ótimo. Agora eu preciso, pela graça de Deus, não por obras, não por imposição, mas pela graça de Deus, suprimir grande parte deste consumo de energia que está ali sugando tempo que a gente poderia fazer alguma outra coisa um pouco mais útil, como até mesmo tocar numa pessoa que está do lado. A esposa, o marido, conversar um pouquinho, mas a gente fica preso a essas coisas. Como é que esse lixo vem aí na nossa mente? Porque nosso velho homem vivia, nós armazenamos ao longo do tempo, ficou lá também na memória, e agora ele começa aquele lixo que os filisteus colocaram nos poços. De Isaac precisam ser arrancados, precisa ser arrancado para que a água jorre. Fazer morrer não é obra divina no sentido absoluto, mas é obra divina em que eu entro com um novo homem criado em Cristo Jesus. Fazer morrer é imperativo, está voltado para mim. Morrestes. É auristo, em Cristo, com Cristo, ressuscitados com Cristo, em Cristo, fazer morrer. Agora, por causa do novo homem, não mais o velho homem, o novo homem, fazer morrer a vossa natureza terrena. Eu sei, o Senhor tem tempo e vocês vão ter que meditar um pouco mais. A gente vai ter que caminhar mais para frente. Eu só, quero, só quero deixar um textinho mais. O Salmo 17. Coisinha só para você olhar e meditar. Salmo 17, 15. Eu, porém. Na justiça contemplarei a tua face. Quando acordar, eu me satisfarei com a tua semelhança. Leia outra vez, meu irmão. Eu, porém, na justiça contemplarei a tua face. Quando acordar, eu me satisfarei com a tua semelhança. Thomas, vem cá, meu irmão. Você é Cristo, eu sou o pecador. Eu vou contemplar na tua face, na justiça, a justiça é Cristo. Na tua face eu vou contemplar a obra que tu fizeste por mim, lá na cruz. A justiça foi, foi, foi completa ou foi, foi parcial? Absoluta. E quando tu morreste, meu Cristo, na tua ressurreição, eu estarei semelhante a ti. Porque tu passaste para mim a tua vida. Então eu contemplei na face a justiça, na justiça eu contemplei a face de Deus, que me atraiu. Me levou a morrer. E quando ele acordou da morte, eu contemplei a semelhança de Cristo me otorgando vida. Coisa tão linda, né? Libertando. Mas e a natureza terrena? Como é que faz com essa natureza terrena? Fazer morrer a vossa natureza terrena. Agora sim você tem capacidade de fazer. Cristo pecou? Não. Ele foi tentado em todas as coisas? Foi. Porque ele foi tentado em todas as coisas sem pecado, ele pode ou não nos. Que palavra eu posso usar aqui? Hein? Socorrer. É a palavra certa. Socorrer. Quando nós somos tentados. Na nossa grande luta, agora nós temos a dependência do Cristo. Ele fez tudo. Eu, pro, eu prometo para vocês que se o Senhor permitir, nós vamos voltar a este assunto no domingo que vem.